Aqui, ó. Aqui tá na Castor, mano. Nem tem aqui, ó. Aqui é da hora. Tem até caiaque aqui na aventura aqui, né? Tá, ó, foi legal o negócio dele, né? Ó. Ficou bem louco, né? Caiaquinho, velho. Ficou bonito, aí era pertinho. E aí, ó. E aí? Aí, ó. Cafézinho. Chazinho. Café, sei lá. Pronto aqui, o pãozinho daqui a pouco vai entrar baixado. Tem água aqui, mesinha já estruturada no canto. Cadê o padrão dele? Um pão da hora aí, ó. Quis vir, pô. Daqui a pouco ele vai dar de caiaque aí, o Wes, ó. Caiacão da hora, mi. Da hora, né? Repetinho lá seu, velho. Que era, né? Ó. Massa demais, mano.